bem, vamos então para o próximo jogo. Tudo passa então para o primeiro, terceiro e quarto lugar. Atenção, está na hora de conhecer a constituição das equipas. Primeiro, a equipa de arbitragem. A primeira árbitra, Maria Michel Ferreira. O segundo árbitro, Carlos Silva. Já estou no número 1. A tatuada de azul, número 1, José Pedro Monteiro. E o número 2, Fabrício Barros. Vamos então para este jogo no campo 1, para o momento do terceiro e quarto lugar de duplas. Vamos lá, boa sorte! Boa tarde. Para já a vantagem de 2.53 é a dupla de Mário.
tempo técnico neste primeiro set, 12-9, voltado com vantagem para a dupla Januário Silva, Sebastião Leão, face a José Pedro Monteiro e Fabrício Mares. Este é o jogo, campeonato para o Cavaleiros de Cavaleiros. Este é de facto também um grande jogo, o novamente do Cavaleiros de Cavaleiros. Para já, vantagem para a dupla Januário Leão, 15-12, vamos lá, faça o barulho! Duplas, força!
Porque o Lidl? Porque quero entrar numa nova realidade, onde me sinto sempre livre, versátil e responsável. Quero poder escolher o meu caminho da realidade onde o sucesso importa, mas não basta. Eu quero entrar na realidade deste movimento e é por isso que escolho o Lidl. Já conheces a loja online da Federação Portuguesa de Voleibol? Thank you.
neste exemplo 7 na dupla, José Pedro Monteiro e Fabrício Barros, 3-1. Agora para saber, José Pedro Monteiro. Defesa mínima neste segundo set, 9-8, na frente de Januário Leão, passa a Monteiro e Baixo. Recordo no primeiro set, 21-15, a dupla Januário Leão.
12, 7, 11, 10. Vantagem para a dupla, Gemalinho. Nesta altura estamos então no segundo set desta luta pelo primeiro lugar do pódio das duplas masculinas, 16-12, o resultado nesta altura para a dupla Januário e Leal, que já venceram o primeiro set por 21-15, passe a Pedro Baixo.
para 3 pontos de diferença neste segundo set. 16-13, para subir, Fabrício Barros. Esta competição tornando-se mesmo exibíveis, de facto, nas finais do voleibol de Praia. Uma grande salva de palmas para a Câmara Municipal de Macedo de Vilões. Para a dupla Januário e Leão, nesta altura, neste segundo set, 20-17.
Masculino, termina então este jogo 21-18, sendo lugares.